Casa Equipe de Tênis. Do iniciante ao profissional, você merece o melhor. Raquetes de alta qualidade e uma linha completa de roupas e acessórios para levar seu beach tênis para a próxima categoria. Conheça mais em zeik.com.br. Zeik, the best of beach tennis. Plataforma de gestão para a sua arena. Entre em contato e eleve o nível da sua administração. Acesse www.letsplay.me. Somos a maior academia de beach tênis do mundo. Temos 68 quadras divididas em 4 unidades com infraestrutura completa. Temos uma equipe especializada com mais de 28 profissionais. Mas tudo isso de nada adiantaria se não fossem... vocês! CT Lucas Souza, a boa energia vive aqui. Souls in the grave. I'm a star right, got a bark right, I induce pain. I am Luke Kane, mix a Bruce Wayne. I'm a dark knight, watch you stargaze. Got a hard bite, I'm a dog with a leash, better talk right. Oh, you wanna know me? Well, I'm the man that you knew, now you know.
makes you improve. Spider, o X da sua pegada. Agora com 7 novos modelos e 4 espessuras diferentes. Mais controle, mais conforto e mais potência nos seus golpes. Siga arroba Spider Undergrip e jogue com a gente. Amantes, amigos do Beach Tennis, Playbetei ao vivo diretamente de Brasília, meus amigos. É, chegou a hora da grande final do Sun Series Classic 2023. O momento mais aguardado pelos atletas profissionais, o momento mais aguardado pelo grande público que está acompanhando aqui nesse momento. Aqui a arquibancada está ficando totalmente cheia aqui ao redor. Ali no fundo o pessoal tá chegando também. Imagens do Mané Garrincha aí. Estamos aí aos pés do Mané Garrincha. Lindas imagens. Lago Paranoá ao fundo. E vamos que vamos para essa grande final aqui para vocês. Quero dar boa tarde a toda a minha equipe. Rainan Staroli, Patrícia Cap, José Rabelo, Matheus Soares, Fábio Salomão. João Henrique, BT Análise, Diego Passos. E para você também, nosso boa noite, Renata Dias. Bora que bora para a grande final da categoria feminina, Renata. É isso aí, Evandro. Boa noite. Boa noite a toda essa equipe maravilhosa do Play BT que está aqui com a gente. E boa noite para vocês também, amantes do beach tênis, que estão ligados em nosso canal do YouTube para essa partidaça, essa grande final, decisão aqui no Sand Series Brasília Classic, esse torneio que distribui $50 mil em prêmios. Rafaela Miller, do Brasil, ela que é de Londrina, e sua parceira venezuelana Paty Díaz, cabeça de chave número 1 do torneio, vão enfrentar Flaminia Daina, da Itália, e Nicole Nobili, também da Itália, elas que são as cabeças de chave número 2. Rafa Miller e Paty Díaz chegam aí nessa final muito firmes, elas que venceram, acabaram de ser campeãs, né, em Cesenático, tem o título mundial. É a primeira vez delas aqui na final desse torneio Sand Series em Brasília. Primeira vez também da família Daina. E a Nicole Nobili defende o título. Ela que jogou na outra edição com a Sofia Timati, que era sua parceira habitual. Ficaram juntas por mais ou menos 2 anos. E agora a Nicole Nobili retomou a parceria dela
com a Flaminia Dynas, que já conquistaram 10 títulos aí no circuito. E eu só posso esperar, Evandro, um grande jogo. As duas duplas avançaram à final sem perder sets. Vai ter um jogão hoje aqui pra gente. É isso aí, vai ser um grande jogo aí nessa quadra central aí, pessoal dando um show aí, o Barrinha animando a torcida aqui. A galera aí animada aí pra essa grande final aqui do San Siris Classic aqui em Ribeirão Preto, meus amigos. Vai começar mais um espetáculo aqui pra vocês. E depois, na sequência dessa partida, a final da categoria masculina profissional de beach tênis entre André Baran e Nikita Burmark contra Matias Poto e Nicolas Giannotti. Nicolas Giannotti que se torna aí o número 1 do mundo, o posto mais alto do ranking mundial. Vai ficar aí por conta de Nicolas Giannotti com a atualização da ITF na segunda-feira. Bom, vamos dar... Vai soltar o vídeo agora ou falar com os nossos patrocinadores aí, nacionais? Nossos patrocinadores? Patrocinador? Então vamos lá. Vamos lá com os nossos patrocinadores aí, soltando na tela para vocês aí um grande sorteio aí, parceria PlayBT e Zeik. É, meus amigos, só você entrar no Instagram do PlayBT e também no Instagram da Zeik, que vocês participam desse grande sorteio, dessa linda raquete Advance, assinada por Gila Nogueira e também João Vizig. As equinhas estão lá no nosso Instagram. Também temos aí uma superação da Zandi. É, meus amigos, na compra da raquete Zebruxo do Anthony Ramos, você ganha uma sacochila da linha Anthony Ramos usando o cupom Bruxo no Play. Usando o cupom Bruxo no Play, você ganha essa linda sacochila aí. Também temos aí o site da Mormai, meus amigos. É, QR Code na tela. É só você entrar no QR Code, você adquire os produtos da Mormai aí, nossa parceira, nossa patrocinadora master aí, a Mormai. Tamo junto em prol do esporte. Também temos aí a CN Construtora. Conheça o Brava Park. Depois do grande sucesso do Brava Ocean, é a vez do Brava Park aí. Nosso patrocínio da CN Construtora também. Você pode adquirir esse grande empreendimento aí, dessa grande empresa. Bom, também temos aí a loja do Play, inauguramos ontem aí a loja do Play BT. A torcida tá barulhenta por aqui. Loja do Play BT, acesse o site aí www.lojadoplay.com.br. Você pode adquirir os bonés do Play BT, as camisetas aí de cada evento que a gente vai aí, sendo uma camiseta especial, principalmente aqui de Brasília, tem uma linda camiseta. Só você entrar no site e já está disponível para venda. Parceria Play BT e um dos amantes do beach tênis. Torcida aqui a mil por hora, torcida a mil por hora. Barrinha fazendo barulho aqui na quadra central. Galera só na ola, galera só na ola, espetáculo. Essa grande final. O jogo vai começar exatamente daqui 5 minutos, é a partida. Daqui 5 minutos a partida, já tá no telão. Foca no telão lá, consegue dar um close no telão? Aí, ó. Contagem regressiva para começar o jogo daqui a pouco aí no telão para vocês. Começou. Nosso câmera consegue dar um zoom ali, só para vocês terem ideia aí um pouquinho da preparação aí para a grande final aqui do San Siris Classic aí. Parabéns para Bruno Ferreira, Zenit, pelo grandioso evento mais uma vez sendo realizado. Aí, tá aí, ó. Tá aí, ó. Tá aí, contagem regressiva no telão para vocês. Daqui a pouco é play. Daqui a pouco é play. E também, dessa forma aí, gigantesca aí a parceria entre Zenit, Bruno Ferreira, Play BT. Estamos aí ao vivo na Star Plus, ESPN e também na ITF. Estamos nesse momento, essa partida está sendo transmitida por 4 plataformas. PlayBT, ESPN, Star Plus e canais ESPN. Olha aí que lindas imagens aí, aérea para vocês aí, dessa grande final, um espetáculo. Belas imagens. Lindo, lindo, lindo. Olha aí, por outro ângulo. Por outro ângulo. Estamos aqui no Eixo Monumental aqui de Brasília. No Eixo Monumental. Essa avenida que passa mais de 150 mil carros por dia. Realmente, nosso esporte podendo ser, tendo essa visibilidade, é algo incrível, algo muito, muito, muito importante. E faz barulho a quadra central. Grita, grita, grita a quadra central. Chamam ali Rafa Miller e Paty Dias. Que festa, hein, Renata? Que festa, hein? É, realmente, Evandro. E lembrando que a gente acompanha as semifinais femininas hoje, além das masculinas. E a Paty Dias e a Rafa Miller venceram a Sofia Show e a Vitória Marquezine por 7-5, 6-2. E do outro lado da chave, a Flaminia Daina e a Nicole Nobili derrotaram Sofia Timati e Eva Fernandes por 6-1 e 6-3.
Bacana, bacana, bacana. Bora lá. Vai fazer o sorteio ali. Vamos ver quem vai começar sacando, quem vai começar recebendo. Já está ali no, ao centro, ao meio da quadra ali, o árbitro, as atletas. E bora pra esse sorteio aí, vamos ver. Vai ter uma foto oficial ali, alguma coisa assim, será? Não, o árbitro corta com elas ali, vamos ver. O árbitro fazendo um bate-papo, passando ali as regras para as quatro atletas. É o grande momento, é o grande momento. Vai ser um grande, uma grande final, uma grande final. Vem numa grande fase, Rafa Miller e Paty Dias. Daina e Nobre também são poderosas demais. Duas atletas muito agressivas. Bom, sorteio feito. Agora Bumbum TV, parceria ITF Play BT aí, fez um super vídeo aí. Pessoal aí caprichando aí nas imagens aí. Vou mostrar pra vocês aí a produção da ITF da Bumbum TV. Solta o VT, Rainer Cestaroli. For me, it was really, really, really special. It was my birthday. I make 30, so I'm getting old. No, I'm kidding, but yes, was super nice. It was the second time that I won Gran Canaria, and was really special. I play here 2 times, and I lost 2 times in the semifinal. So this year, I want to win this tournament. It's amazing. It's really amazing because here there is not a beach. It's like in the middle of the city, so it's amazing. It's different. I prefer the atmosphere to play in the beach, but I'm happy that beach tennis is growing up and we can play in the middle of the city. I think that it's a good thing that the fans can be close to the place. I think that it's a positive thing because in tennis there is a lot of distance, the play of defense. So I think this thing in beach tennis is good. Here is the place that the atmosphere is like a show. They have to come here to watch beach tennis, to watch the show, watch the people. Here is the place of beach tennis, the heart of beach tennis. Cortou! Beach Fui. Tennis! Beach Tennis Brasília! É, tá aí, uma super reportagem da Bumbum TV ITF. Rafa Miller aí dando um close em Rafa Miller aí. E a Renata vai falar um pouquinho pra vocês, mais ou menos algumas coisinhas que ela falou aí, Renata, só pra traduzir pra galera. Esse vídeo a Rafa comenta sobre o título dela em Gran Canaria com a Paty Dias. Diz que foi muito especial porque foi no dia do aniversário dela. Essa foi a segunda vez que ela ganhou lá. Ela acha muito legal a atmosfera do torneio porque é como um show. E também acha muito interessante esse lado do beach tênis, dos fãs estarem próximos dos jogadores. Ela acha isso muito legal, então torna o esporte muito divertido. E ela ficou muito contente com esse título para a carreira delas. Bacana, bacana demais. Bacana demais, a brasileira Rafaela Miller aí, que tem também grandes chances aí desse ano se tornar número um do mundo devido a Aline Valentini e Giulia Gaspari aí, que a Aline acabou tendo essa lesão no ombro, tá passando por cirurgia. Então, como ela praticamente esse ano, a gente acreditamos que ela não volta a competir, somente em 2024 aí, a Aline Valentini. Também a Giulia Gaspari aí também deu uma pequena pausa, acredito que a Giulia Gaspari ainda sim continua competindo. Mas eu acredito que Rafa Miller tem grandes chances aí de ser a número um do mundo novamente esse ano aí, com essa boa performance que tem tido o atleta aí nesses últimos torneios. Pelo menos na temporada 2023 ela está realmente impecável aí. Realmente, Evandro, a Nina postou no Instagram dela esses dias que ela vai operar dia 11 de julho. Então realmente a gente não sabe como vai ser esse retorno dela. Ela que teve problemas no ombro durante... Ela vem tendo esses problemas, né? E se agravou no St. Cyr's em Gran Canaria e também no Campeonato Mundial. E agora vamos acompanhar essas atletas, Paty Dias e Rafa Miller, realmente chegam muito fortes nessa final. Elas têm uma dupla muito entrosada, são muito experientes.
Mas do outro lado tem a Flaminia Daina e a Nicole Noble, que se juntaram mais uma vez. São jogadoras extremamente agressivas. Flaminia Daina muito bem aí do lado esquerdo, Noble especialista do lado direito da quadra. Então, vamos esperar uma partida muito equilibrada. É isso aí. Também dando nosso boa noite para você, João Henrique, BT Análise. Boa noite, meu amigo. Bora que bora para lá. Mais esses dois jogos aí para finalizar a maratona de 6 transmissões. Boa noite, Evandro. Boa noite, Renata. Boa noite a todos os espectadores aí, né, do Play BT, os amantes do Beach Tennis. Bom, vamos aí para mais uma grande final. Como vocês já destacaram, Rafa Miller, Paty Díaz, vem fazendo uma campanha esse ano excelente. Acredito eu também, faço das suas palavras, Evandro, a minha, que provavelmente em breve ela retoma aí o número 1 do mundo, porque vem fazendo realmente uma campanha muito, muito excepcional. Pelo outro lado, tem a Flaminia, a Daina e a Nicole Noble, uma formação nova, né, por conta aí da separação com a Sofia Timati, mas a gente conseguiu perceber na semifinal que é uma dupla muito agressiva, vai vir com tudo aí querendo esse título, Evandro. Com certeza, João, com certeza, João. Também, João, aproveitando aí, antes de dar início aí a grande final feminina, eu queria que você falasse um pouquinho mais sobre o trabalho do BT Análise, sobre todo o projeto que vocês têm, como que funciona para a categoria profissional, categoria amadora. Você já citou durante a transmissão que os coaches já estão usando o trabalho que você oferece. Fala um pouquinho aí para que todo mundo possa entender, a pessoa possa acessar também aí o Instagram do BT Análise e também adquirir os produtos, o trabalho que vocês fazem de grande excelência. Isso, nós, o Beach Tennis Analysis, né, a gente resume aí como BT Analysis, é a primeira empresa a trabalhar de maneira profissional com os dados estatísticos, com números, né? Então, nós nos consideramos aí especialistas em análise de jogos de Beach Tennis. O que a gente faz? A gente basicamente coleta os dados dos jogos para poder transformar isso num relatório e passar tanto para os atletas amadores e profissionais e também para os seus treinadores. Hoje nós temos dois serviços, que é o BT Scout, que a gente leva as informações de scout para o atleta e mais algumas outras informações relevantes. E também temos o aplicativo BT Treino, que esse é para professores e arenas, né, que querem gerenciar melhor os seus alunos e também consegue fazer a performance das suas aulas. Então vai conseguir olhar lá acerto, erro, enfim, sempre focado em performance do atleta. Quem quiser conhecer um pouco mais, procura a gente lá no Instagram, @btanalises. Temos também um site, mas você consegue acessar todas essas informações no Instagram, entrar em contato com a gente também pelo WhatsApp, quem quiser saber um pouco mais de valores, modelos de relatório, nossa equipe vai estar à disposição, Evandro. Boa, boa, João, boa, João. Obrigado aí pelo trabalho aí, você sempre faz de excelência aí ao Play BT, ao Beach Tennis, sempre muito bom estar contigo. Bora lá, vamos lá colocar o vídeo do dia então aqui também, como foi o dia de hoje aí pra vocês aí, bora acompanhar, vamos lá. Importante um torneio desse aqui para o nosso país. Brasília é sempre um lugar super especial, um dos maiores torneios que a gente tem. Eu e a Rafa nunca ganhamos Brasília, queremos muito levar esse título para casa, então viemos com tudo. Transmitindo Beach
Bora que bora, bora que bora, bora que bora. Voltamos que voltamos. As atletas já finalizaram o aquecimento e daqui a pouco é play de responsabilidade. Renata Dias. Daqui a pouco é play, Renata. É, Evandro. Tô na expectativa aqui para essa final. Muito ansiosa para esse jogo. Acredito que vai ser um jogo de altíssimo nível, com certeza. Aí, Paty e Rafa contra Flaminia Dainen e Nicole Noble. Essa dupla também que tá vindo. É uma nova formação, como a gente já combinou, já disse. Mas que não é tão nova assim, né? Elas já jogaram juntas antes, já tem alguns títulos juntas. E realmente é uma combinação interessante. E Rafa e Paty, com toda a experiência delas, jogam juntas há muito tempo, tem muitos títulos já, acumularam muitos títulos no circuito. Elas vão tentar aí vencer Brasília, que como elas comentaram no vídeo, ainda não tem esse título aqui em Brasília. Será a primeira final delas. E quem sabe, né, vai ficar contigo. É isso aí, vamos acompanhar agora as atletas que me chamaram na quadra central. Como você, Renan Serralho? Sobe o som na quadra central. Devidamente anunciadas na quadra central. Desejo boa sorte às quatro atletas. Zig vença a melhor dupla. É play, é ao vivo, é agora. No serviço, o atleta, a italiana Nicole Nob. Bora lá. Sete fica na rede, começando aí de 0-15. Lobby da Noble. Paty Dias deixa na rede, 15 iguais. Lembrando, Evandro, que esse jogo aqui traz 600 pontos para a dupla campeã, um cheque de $10,000 e as vice-campeãs vão ficar com 360 pontos e $6,000. Mas na fita com elemento, essa bola passou. Pede desculpa ali, Rafa Miller. E é 15-30. Nicole Noble, 1,70m, 27 anos, tem 36 títulos de ITF. Italiana. A torcida faz barulho aí com esse ponto. Flamina Daina, 1,76m, 29 anos, tem 59 títulos na carreira. O último título foi BT 200 de Vila Velha, ao lado da Vitória Marquezine. Outbola, colocou pra fora. Outbola, serviço quebrado, começa de 1-0, Rafa Miller e Paty Dias. Começam na frente a brasileira, Rafa Miller e Paty Dias. 1-0. Temos em quadra aí duas italianas, uma venezuelana e uma brasileira. Começam bem, Evandro, já a Rafa e a Paty. Com essa quebra. Todo ponto é muito importante aqui, é final. As decisões costumam ser jogos um pouco mais emotivos, um pouco mais nervosos. É normal, tem muita coisa em jogo. As atletas buscam um título desse tamanho, que é um Sand Series Classic. Todos os pontos aí, a premiação.
e o currículo também. E é muito importante para a dupla. Rafa vai pro saque. Colocou para fora, 0-15. Ace de Rafaela Miller, 15 iguais. E a Rafa e a Paty esse ano já conquistaram 4 títulos. Conquistaram o Campeonato Mundial, que a gente já comentou, em Cesenático. Sand Series em Gran Canária, que a gente pôde acompanhar no vídeo. BT 400 Pure Beach em Marechal Deodoro e o BT 200 no Guarujá. Mais uma boa bola da Rafa Miller, acelerou bem ao meio. Mais uma bola no meio, zona de conflito. Faixa de Gaza da dupla italiana. Muito bem aí a Rafa. Começando com tudo, ela e a Paty. 30-15. Alt bola. Lobe pra fora. 30 iguais. Vou agora mandar um oi pra galera que já tá com a gente aqui no nosso chat, pra Fabi Nunes, pra Daniele Rodrigues, pra Daniela Lima, pra Fabi Brasil, pro Gilberto, pra Bianca Menezes, pra Ana Maria Cabral, Aninha e pro Alessandro Santos. Bora lá, Rafa no saque. Evolução ali da Daina, nobre lobby pra cima da Paty. Essa bola volta, mas fica na rede. Volta não, fez a defesa, mas ficou na rede. 40-30. Duas chances agora para elas confirmarem o saque. É a grande final. É a grande final do San Siris Classic. Lobby. Inside out. Colocou para fora essa bola. Serviço confirmado. Faz 2-0, Rafaela Miller e Paty Dias nesse início de partida. 2-0. Estamos ao vivo em quatro plataformas. Produção 100% para o EBT. Obrigado aí a Zenit e Bruno Ferreira em parceria. Estamos ao vivo aqui no EBT, no YouTube. Estamos na ITF. Estamos no Star Plus. Estamos também na ESPN4, no comando de Fábio Salomão e Jana Arouca por lá. E a ESPN já vai entrar ao vivo também lá. Só tá terminando uma programação, já vai entrar ao vivo. Só tá terminando a programação de um jogo lá, já tá entrando ao vivo também na ESPN. Temos o placar nesse momento, 15-0. Vire backhand ali a Rafa. Lobby. Boa bola. Rafaela Miller. Faz barulho para a brasileira Rafaela Miller. Muito bem aí a Rafa. A bola estava no lado não dominante dela. Conseguiu pegar de forehand ainda. Matou na paralela. É, a Daina e a Noble já tem que começar a ficar bem atenta nesse jogo, porque já está 0-2. Dara no saque. Lobby. Vem de gancho. Mais um lobby. Daina, bela bola. Colocou nas alturas. Rafa chama a responsabilidade. Fala minha. Solta o braço. Fica na rede a bola da Paty Dias. Se defendeu bem ali a Nicole Noble. 30-15. Vibra muito agora a Nicole Noble. Elas estão tentando puxar. Tem que puxar bastante energia para tentar confirmar esse saque. O
Daira no saque. 30-15. Lobby. Nossa senhora, Labomba, Ari Paty Dias. Que pancada, saltou a pequenina gigante, Paty Dias. Ó, lobby ali. Aí ela vem. Vem que vem no corpo ali, no rosto da italiana Nicole Noble. Bem demais a Paty agora. Salta muito e crava essa bola. 30 iguais. Altibola. 30-40, chance da quebra. Um bom momento para a Rafa Miller e Paty Dias, bom momento. Grande chance mesmo, Evandro, de abrir aí, quem sabe, um 3-0. E ficar mais tranquila no placar. Saque bem rodado, tirou o peso. Rafa Miller, meia altura, não perdoa. Labou! Lá da brasileira, Rafaela Miller. Cravou na quadra central. 3-0. E é Play BT. No seu canal do Beach Tennis. Vamos, time! Bora, voltamos que voltamos, meus amigos. Muito obrigado aí aos nossos patrocinadores. E muito obrigado aí, Amor Mais, Spider Undergrip, Heroes, Zeke, Kona, Zandi, Nox, Clyde Negócios Imobiliários, CN Empreendimentos, Let's Play, Fiat Trevisu, Triple Under, CT Lucas Souza, Benu Sports, Toff, Rup, Oceaner, Planeta, Bitsport, Maniacs, Du Sports e Vital Alimentos. São os nossos patrocinadores no serviço agora, atleta Paty Dias, sacando em 3-0. 0-15. Aproveitar e mandar mais um oi pra galera que tá no nosso chat. Pra Fabiana Alves, pra Fabi Brasil. Pediu pra mandar um beijo pra Larissa e pro Murilo. Pra Maria Eduarda. Pessoal de BH. Ana Luísa Ferreira. Tá curtindo. Taquatinga, interior de São Paulo. Thiago Luz e a Daniele Guerra. Daina Labou! Bari Flamina Daina! Solta o grito, solta a energia na quadra central. A italiana de muita raça, Flamina Daina. Pancada. É. Que bola, Evandro. Ela realmente é uma jogadora muito intensa. Ela gosta de vibrar, gosta de chamar o jogo, de puxar energia. É muito, muito legal de ver. Rafa Miller, belo smash, colocou pra fora a Daina. Colocou pra fora essa bola, a Flamina Daina. 15-30, é a grande final. É a grana e glória do San Siris Classic aqui em Brasília. Estamos aqui aos pés do Mané Garrincha. Belo saque. Essa bola da Rafa Miller não passa. Fica na rede, chance de quebra. 15-40. É, a Rafa demorou um pouquinho ali pra fazer o toque. A bola acabou ficando na rede. Com isso, três chances pra Daina e pra Noble tentarem quebrar o saque da Paty. Lobby.
Labomba ali, Flamina Daina soltando o braço, vindo na energia, vindo na potência. Serviço quebrado, ela faz o primeiro game desta grande final, a dupla italiana, Flamina Daina e Nicole Noble. Desmexou, hein? Muito bem a Daina agora, a gente estava comentando sobre a energia dela, a vibração. E ela também traz tudo isso para a hora do jogo, né? A hora que a bola sobe e ela precisa atacar, ela usa toda a potência dela. Também a coragem e a confiança que ela tem. Belo ponto. E agora elas conseguem fazer o primeiro game da partida. Bora lá. Nicole Noble no saque. Fica na rede, fica na rede, fica na rede. 15-0. Pra fora, out-bola. 15 iguais. As jogadoras ficaram com um pouco de dúvida ali, mas realmente... O árbitro ali... Vamos ver o que ele marcou. Vamos ver o que ele vai marcar ali. Não, 15 iguais. 15 iguais. 15 iguais, bola fora. Só que a torcida se manifestou alguma coisa ali agora. Ali também ficou um clima meio... A Rafa ali faz algum gesto ali. Olha lá, sinaliza com alguma coisa. A gente fica dentro da cabine aqui, pessoal, só pra entender. A gente fica meio isolado aqui, não consegue entender algumas coisas que acontecem ali fora, mas alguma coisa aconteceu ali. Verdade, Evandro. E voltou o ponto. Não, 30... Voltou? Não, não voltou não. 30-15. Colocou nas alturas essa bola. Alte bola. 30 iguais. Acho que foi que a torcida com o árbitro chamou a atenção, não foi? Verdade, ele pediu para a torcida não se manifestar durante os pontos. Ok. Que atrapalha o jogo. Noble no saque. Rafa Miller na curta. Rafa vem de smash. Rafa dá um mergulho, colocou essa bola nas alturas. Flamina Daina, defesa da Rafa Miller. Nicole Noble! 40-30. Boa sequência, boa sequência. Ótima sequência aí da Daina e da Noble. Rafa tentou, colocou a bola de volta. Daina smashou e na sequência a Noble avançou e cravou esse smash. Exatamente. Ponto perfeito. 40-30. Chance de confirmação. Bateu na fita, quinta elemento. Tá confirmado. Tá confirmado o serviço. Temos no placar 3-2, meus amigos. É, confirmação. Confirmação de serviço aí nesse momento pra vocês aí. Daqui a pouco a gente vai dar um giro pelos comentários aqui. E quero mandar um abraço para o meu amigo. Deixa eu ver quem tá aqui por aqui. Quem tá por aqui? Claudinho. É, grande Claudinho do Pinheirinho. Diretamente de Campos do Jordão. Assistindo aqui a transmissão do Play BT num frio, deve estar um friozinho por lá, que também deu esfriou bastante agora à noite aqui em Brasília. Então, um grande abraço aí para o pessoal do Pinheirinho, em especial para você, Claudinho, que é o proprietário lá. Tamo junto sempre. Renata, aquele giro para a internet? Bora lá. Vamos lá, vamos. Os amantes, amigos do Beach Tennis. Mandar um oi agora, um abraço para a galera que está no nosso chat, que está nos acompanhando. Para o Luiz Gustavo, para o Pedro Almeida, Fabi Brasil, Andrei Anzoateg, também para Fabi Nunes, para Isis Carmo, ela que está sempre com a gente. Obrigada, Isis, por estar sempre nos acompanhando. Para o Roberto Voig, ele também está pedindo um abraço para o Kaique e para a Mayara, elogiando a transmissão. Para a Daniele Guerra, que está torcendo para a Rafa e para a Pati. Para o Vicente Buives, também está aqui com a gente. Para o Jonas Neto. Ele que está falando diretamente de Araçatuba. Para Maria Freitas, torcendo para Rafa e para Pati. Para o Guilherme e para o Lucas Costa, muito obrigada. Somos
5.900 aparelhos conectados nesse momento. Boa, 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 boa. O dia está bombando, É o beach tênis. É o beach tênis do mais alto nível. Bora lá. Rafa Miller no saque. Rafa Miller sacando em 3-2. Daqui a pouco vamos com o João Henrique com os números aí para entender um pouquinho aí dessa, dessa recuperação aí. Rafa no saque. Lobby, lobby. Batidinha, vai no limite. É. Daina, Daina, coloca pra baixo. João, João, parecer aí nesse, nesse cinco primeiros games. É, Vandru, o jogo começou mais pra Rafa e pra, pra Paty, né? Mas rapidamente, Flaminia, Daina e Nicole Nobre conseguiram voltar aí no jogo. São 5 erros não forçados pra Rafa e Paty contra 4 de Daina e Nobre. E nos winners, 5 também pra Rafa e Paty e 3 pra Flaminia, Daina e Nicole Nobre. Boa, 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 João. Boa, João. Rafa Miller no saque. 15 iguais. Grande chance agora para Rafa e para Paty para ampliar um pouquinho essa vantagem delas no marcador. Lobby, lobby na cruzada. Nossa senhora, que bola, que categoria da Flaminia Dailin. Olha a bola, o smash que ela fez aqui no fundo, ó. Essa bola rodou, rodou, rodou em cima da linha. Mas com esse smash da Daina, vai ser complicado. Realmente, bem demais, Flaminia Dailin. Ela é especialista em smash. Smasha muito bem de todas as partes da quadra, principalmente do fundo. Com muito efeito, ela controla bem a bola. Out bola. 15, 30 nesse momento. 15, 40 na verdade. Chance da quebra, poder deixar tudo igual por aqui em 3-3. Saque ameaçado aí da, da Rafa. Lobe nas alturas. Flaminia. Daina, coloca pra fora, coloca pra fora. Isolou, isolou. Isolou essa bola. 30-40. É, vamos ver de novo no replay. É, afobou um pouquinho, né? Às vezes afoba um pouquinho, a bola pega mal. Atleta alto giro no serviço. Rafa Miller. Lobby, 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 lobby. Vencedor! É, fez a finta, fez a finta. Nesse momento está tudo, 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 tudo igual aqui na quadra central. Em 3-3. Que bola de novo, a Daina. Encurtou ali a devolução. Na sequência pegou a bola na subida. Só saiu com o lobby na diagonal. Perfeita. Ela fez a diferença nesse game. 3-3. Curta. É, não passa, não passa não. Não passa, não passa não. 15-0. 0-15, perdão. Flame. Saque bem rodado. Rafa Miller no gancho. Flame novamente vem fazer a cobertura aqui da Nobre. Nobre entra no ponto. Lobby na cruzada aqui da Rafa. Rafa vem de smash. Lá, boa! Ali, Rafaela Miller. 0-30. A Rafa Miller trabalhou muito bem a bola. Aí saiu bola baixa, bola alta. Deslocou a Nobre. E na sequência finalizou nesse smash. Perfeito. 0-30. Devolução na paralela. Rafa Miller acelera, agressiva, agressiva, agressiva. Rafaela Miller.
sensacional mais uma vez a Rafa. Ela... o corpo, hein? É, bem demais. Ela que já foi número um do mundo e por três vezes conquistou o Mundial de Duplas. Em 2016 com a Joana Cortez, em 2019 com a Maraike e esse ano com a Paty. Tricampeã mundial. Por equipes também. Por equipes também. Colocou pra fora essa bola. Tentou surpreender. Que a galera já tava crescendo ali na rede, ali tentando fazer um bloqueio, talvez. Mas aí pegou a mão na raquete e colocou pra fora. Ainda tem chance de quebra pra elas, né? Pra Rafa e pra Paty. 15-30. Tá aí, serviço quebrado. Temos aí 4-3 e a Play BT. No seu canal do Beach Tennis. Vamos, time! Let's Play, a plataforma de gestão para a sua arena. Entre em contato e eleve o nível da sua administração. Acesse www.letsplay.me. Academia de Beach Tênis do mundo. Temos 68 quadras divididas em 4 unidades com infraestrutura completa. Temos uma equipe especializada com mais de 28 profissionais. Mas tudo isso de nada adiantaria se não fossem... vocês! CT Lucas Souza, a boa energia vive aqui. Compre agora mesmo os produtos Toff e melhore seu desempenho no Beach Tênis. Você vai se surpreender com os resultados. Conheça toda a linha de produtos em nosso site e Instagram. Condições especiais para lojistas e revendedores. Bora que bora, voltamos que voltamos. No serviço, nesse momento, atleta Paty Dias. Rafa Miller, bela leitura. Fez a troca perfeita ali com a Paty Dias. Ó, a Noble e a Dayane veio fechar a paralela aqui, quer ver, ó? Presta atenção. Veio fechar a paralela aqui, ó. E abriu a cruzada. Foi onde que a Rafa foi com o smash. Elas estão muito sincronizadas, né, Evandro? A Rafa e a Paty realmente estão num ótimo nível de beach tennis. 15-0. 15-0, 4-3. Defesa da Paty. Colocou pra fora a Nicole Noble. Defesa espetacular de Paty Dias. Olha o que faz a venezuelana, ó. Só colocou a raquete. Aí acelera ali, a italiana coloca pra fora. É, a Paty leu bem que a bola ia descer pro lado direito dela, já deixou a raquete um pouco mais baixa. Conseguiu defender essa bola, foi espetacular. E na sequência, a Noble cometeu o erro. Defesa da Rafa, novamente a Rafa Miller, aí não tem jeito, aí a curta vencedora de Nicole Noble, 30-15. Mandar mais um oi aqui pra galera do chat, pra Silvana Barros, muito obrigada aí pelo elogio, Toninho Maraca, esse ícone do beach tênis, Larissa Araújo, Pedro Henrique de Maceió, pra Dona Cristina e pra Denise Liberato. Abraço ali, Maraca. Ele que é fã de Rafaela Miller. Olha o volume. Dayana colocou essa bola nas alturas.
É, colocou pra fora essa bola. Colocou pra fora essa bola. Será que essa bola já não se lobe aqui? Tá fora aí da Rafa, hein? Não sei não, hein? Olha que ela pegou essa, esse contra-lobe aí. Tive a... Eu fiquei na dúvida. Eu achei que essa bola tava fora, mas nunca saberemos. Nunca saberemos. 30 iguais. Curta. Backhand, backhand vencedor. Backhand vencedor. Olha lá, vamos acompanhar o replay. Rafa vem com a curta e na sequência. Esse backhand aqui. Incrível. Avançou, levantou bem a raquete, adiantou o contato. Bem demais. 40-30. Lobby. Out bola, serviço confirmado. Vibra, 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 pequenina. Paty Dias, pequenina gigante. Virou demais agora com essa confirmação de serviço, hein? Ó como vibra. Ó, extravasa na quadra central. Verdade, Evandro, esse game era muito importante para elas. Significava um 4-4 ou um 5-3. Um 5-3 para elas. É, no encosto dispara, dispararam. Era muito melhor. Lobby, lobby, lobby. Inside out, pegou a Rafa Miller. Rafa Miller novamente. Flamina Dayna. Rafa Miller novamente. Paty Dias vem de gancho. Paty no, na curta, coloca pra fora essa bola. Que belíssimo ponto, que belíssimo ponto aqui na quadra central. Olha a Rafa Miller. Uma, duas, três. Aí entrou no ponto a Paty Dias. Ela escondeu aí até o minuto final a curta, mas infelizmente acabou saindo. Foi realmente um belo ponto entre as quatro atletas. 15-0. Out bola. O João, atleta Nicole Nobre, está sacando pela segunda vez, é isso? Pela terceira, terceira vez, Evandro. Já foi quebrado isso, uma vez? Como que tá? Foi quebrada uma vez e confirmou a outra. Vamos ver agora, então. Mais um volume. Acelerando tudo ali. Ai, fala, Emília. É, Paty Dias, um toque no talento. Desacelerando, desacelerando. Curta vencedora. Bem demais a Paty agora, elas estão jogando aí bastante bola também embaixo, né? Tirando peso, descendo o jogo. Muito bem aí a Paty nesse ponto. 30-15. É a grande final do San Siris Classic, é a grande final. Fica na rede, 30 iguais. É um momento de bastante pressão aí para Nobre, está sacando em 3-5. Aí acabou cometendo erro. É, Paty Dias definindo o ponto. Definindo o ponto. Trinta, 40, hein? E é duplo set point para Rafa Miller e Paty Dias. Duplo set point. Gancho da Paty. Rafa acelera. Paty Dias acelera novamente. Essa bola volta. Chamou na curta. Rafaela Miller. Lobby na paralela. Dayna, Dayna. Só acompanha, mas a Nicole Nobre que smasha bem demais, demais, demais na cruzada. E temos aí 40 iguais e é ponto decisivo do game. E fogo no parquinho. Que smash fogo no parquinho. E diferente da semifinal, Evandro, temos o primeiro 40 iguais no finalzinho do set.
É. Bora que bora. Rafa devolve bem. Diana vem de gancho. Out bola. Serviço. É, serviço quebrado. Ficou meio ali, achando que a bola foi boa ali. A Diana ficou meio... sem saber o que aconteceu. Mas foi bola fora. Temos aí, nesse momento, fechou por 6-3. E é pra IBT. O seu canal do Beach Tênis. Vamos, time! Spider, o X da sua pegada. Agora com 7 novos modelos e 4 espessuras diferentes. Siga arroba Spider Undergrip. Knox makes you improve. Bora que bora, voltamos que voltamos, meus amigos. É, quero mandar um grande abraço para Alexandre Folhas, é, o organizador do BT 100, que vai acontecer no Rio de Janeiro dos dias 7 de dezembro, dos dias 7 de setembro a 10 de dezembro, e também organizador do BT 400 no Rio de Janeiro. Olha que bacana, esse ano o BT 400 no Rio de Janeiro, dos dias 18 de outubro a 22 de outubro. Então se organizem na cidade maravilhosa. Já vai turistar, já vai jogar beach tênis. Tem essas duas datas incríveis para vocês aí. No dia 7 a 10 de setembro, BT 100. E dos dias 18 a 22 de outubro, BT 400. É, para o BT 100, o campeonato de amador já está com as inscrições abertas. Então corre lá no Tênis Integrado e faça sua inscrição para participar da categoria amadora do ITF BT 100. E o PlayBT será o canal oficial desses dois torneios aí. Tamo junto, PlayBT e a organização de Alexandre Folhas. Bora que bora fazer acontecer na cidade maravilhosa. O beach tênis também tá bombando por lá. Então, anota na agenda, galera. Anota na agenda, Rio de Janeiro, BT 400 e BT 100. Bora que bora, início de segundo set. Começando aí de 15-0. De 0-15, na verdade. Rafa Miller no saque. Rafa no saque.
não passa, não passa, não. Fica na rede essa bola. 15 iguais. Avisando o público de casa que estamos ao vivo em 4 plataformas simultâneas ao mesmo tempo. Parceria entre PlayBT, Zenit, Bruno Ferreira, ITF, Star Plus e canais ESPN. Estamos ao vivo em todas essas plataformas ao mesmo tempo. Produção 100% PlayBT. Fica na rede, fica na rede, fica na rede. 15:30. Evandro, a Rafa e a Pátia deram um grande passo aí pro título, venceram os primeiros 7 por 6-3, jogaram muito bem nos momentos decisivos, jogaram com bastante bola baixa, atacaram bem, né? Foram agressivas, souberam controlar no volume também. E agora vamos acompanhar esse começo do segundo set. Boa bola, hein? Boa bola, 30 iguais. Boa bola. E em cima... Lá onde a coruja dorme, hein? Lá onde a coruja dorme, ó. Na toca onde do a coruja dorme, olha, exatamente. É, caiu lá, não teve jeito. Lá mesmo. Solta um sorriso amarelo ali, Flamina Diana, e segue o jogo, 30 iguais. Reinício do segundo set. E final é final, né? As jogadoras estão aí em busca dessa premiação, dos pontos. Lembrando que só o campeonato mundial vale mais que o Sand Series. Fica na rede a bola da Diana, fica na rede, não passa, não passa não. 40-30. Início de segundo set, podendo confirmar seu serviço, atleta Rafaela Miller. Estamos chegando a 39 minutos de partida. Fica na rede a devolução da família Daina. Sai de 1 a 0, Rafa Miller e Paty Dias, João Henrique, raio-x. Raio-x do primeiro set, BT Análise na área. Na área, os números não mentem, João. É, Evandro, tivemos um primeiro set que começou 3 a 0 para Rafa e para Paty. Depois, Flamínia, Daina e Nicole Nobre foram buscar. Mas aí, depois, mais três games na sequência de Rafa e de Paty. Vamos ali nos resumos do erro não forçado, 7 para Rafa e Paty contra 9 de Flamínia e Nicole. E nos winners, 9 para Rafa e Paty e 7 de Flamínia, Daina e Nicole Nobre. Nos breakpoints, que faz a diferença, né? Foram em 6 oportunidades, Rafa e Paty quebraram 4 vezes suas adversárias com 67% de aproveitamento. E Daina e Nobre tiveram os mesmos 67% de aproveitamento, porém, em 3 oportunidades, quebraram 2 vezes suas adversárias, Evandro. Boa. Nobre no saque. Zero um. Paty Dias ficou na rede o gancho, Tentou puxar esse gancho na paralela. Saiu vibrando ali a Flamina Daina. Eu percebo que a Nobre está insistindo nessa jogada, porque já é o segundo erro não forçado da Paty Dias num gancho recebendo um lobby na cruzada, Evandro. Boa, João. Bateu na fita, voltou. Bom lobby, lobby vencedor. Com lobby se mata, com lobby se morre, João Henrique. Em contrapartida, esse é o segundo winner de lobby da Paty Dias, Evandro. É. Minutos de partida, 15 iguais, 0-1. Out bola. Acompanhou. 15:30. Lobby. Out bola. Chance de quebra agora para Rafa e para Paty. Estão aí muito firmes na partida, cometendo poucos erros não forçados.
Bora que bora, 15-0. Então aí na frente nesse jogo. Colocou essa bola nas alturas. É, foi no backhand. Foi no backhand da Rafaela Miller. 15-40. Agora 30-40. Bola boa, bola boa, bola boa. Fita e linha. Fita e linha aí é capricho, hein? É, aí não tem jeito. Pega na fita, aí depois é na linha. Não tem como devolver. E é 44, ponto decisivo do game. E fogo no parquinho. Lobby. Mais um lobby bem alto. Rafa trouxe a bola na curta. Curta ali também da Rafa Miller. Paty Dias, essa bola não passa, não passa, não passa, não fica na rede, meus amigos. Temos a igualdade no placar nesse momento em 1-1. Tentou chamar uma curta ali a Paty Dias, ó. Ela não passou. Aí essa aí, ó, ficou na rede. Ponto importante aí para Daina e para Noble conseguir empatar esse início de segundo set. Salvaram o game, estava 15-40. Então, boa recuperação delas. E vou aproveitar rapidinho para mandar um oi para a galera que está com a gente. Para Daniele Guerra, para Zilda Quintas, para o Wellington Campos, para o Pedro Ferreira, elogiando você bastante, Evandro. Para o Leandro Oliveira, para Daniele Jorge e para Mauricéia Damascena. Bora que bora. Pessoal perguntando aqui da Spider and Grip se o PlayBT vai para Caxias do Sul. Vamos, PlayBT, canal oficial em Caxias do Sul. BT100, estaremos aí. A curta, curta, não passa, não passa. Fica na rede, fica na rede. Somos 6.400 aparelhos conectados com o PlayBT. Rafa Miller. Foi na paralela, voltou essa bola boa. Rafa de backhand acelerado. É, agora sim a curta entrou, a curta entrou, a curta entrou. Boa curta, boa curta. Dias, ó. Nobre mergulhou. Mas não volta, não volta, não. 15 iguais. Aproveitar e mandar um oi também pro Lucas Cherione. Ele que joga muito bem beach tênis. Tá sempre disputando os torneios, principalmente circuito beach tênis. É o príncipe de Atenas, Lucas Cherione. Iguais. Paty foi buscar esse lobby. Noble, smash acelerado, defesa da Rafa, defesa da Paty. Bola boa, torcida da Vai ao Delírio. Lá bomba de Rafaela Miller. Grita, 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 fala alto, quadra central. Que ponto foi esse? Defesa aí da Paty, na sequência a Rafa cravou esse smash. Que bela sequência de defesas e ataque. Sensacional. 30-15. Lobby nas alturas. Flamina Daina, firme. Também vibra a italiana, também vibra a italiana. 30 iguais. É, a Daina agora, a Daina smashou muito forte.
O jogo tá intenso, hein, Evandro? Intenso, intenso demais. Jogo muito disputado, ponto a ponto, ponto a ponto. Ace, Iripati Dias, 40-30. Conferir aí esse saque da Paty. Ela busca a bola lá em cima, salta, consegue esse ace perfeito no meio da quadra. E agora elas têm duas chances para confirmar o saque. Bora que bora. É, devolução de winner. Devolução de winner. Temos o que? 40 iguais. Ponto decisivo do game, senhoras e senhores. E fogo no parquinho. Fogo. Quem leva os 40 iguais, João? Tem palpite? Como tá os números aí? Pelos números, quem que leva? Tá 1-1 nos números, Evandro. Defesa da Paty. Defesa de winner dela, a pequenina gigante, a venezuelana mais brasileira de todas, Paty Dias. Defesa que se chama Respeita a Minha História e é Play BT. O seu canal do Beach Tennis. Vamos, time! Zake Beach Tennis. Do iniciante ao profissional, você merece o melhor. Zake, the best of Beach Tennis. Bora que bora, voltamos, meus amigos. Temos o placar nesse momento. 1-2, Flamina Dino no saque. Olha o Mané Garrincha aí. Olha o brabo. O brabo Mané Garrincha. Lobby. Curta. Dino vem de smash. É a grande final, meus amigos. Flamina Dino, Paty Dias novamente. Rafa Miller, que belo ponto. Rafa acelera na cruzada. Essa bola volta. Ponto vencedor. Dela, italiana. Flamina Daina. Alô, Roma. Flamina Daina está on na partida. E como está on, Evandro? Que ponto foi esse? Sensacional. Paty Dias defendeu aí duas bolas impressionantes. E a Flamina Daina estava muito atenta no ponto, conseguiu matar na diagonal de backhand. Esse jogo realmente tá pegando fogo. Bora lá, 15-0. 1-2. É, outbola. 30-0. Daina no saque. É, flutuou, ela não perdoa. 30-15. Dessa vez a Rafa devolveu na paralela.
Daina chegou aí, demorou um pouquinho, flutuou a bola e ela fez a entrada. Belo ponto. 30-15. Flamina no saque. Belo saque, coloca pra rodar essa bolinha, coloca pra rodar. Roda, roda, Jequiti nesse saque. Três chances para confirmar o serviço para Daina e para Nobre. Bora que bora. É, devolução, devolução para fora, devolução para fora. Serviço confirmado, tudo igual por aqui. Tudo igual por aqui em 2-2 nesse momento, Renata Dias. Tudo igual, 2-2. É, o jogo segue equilibrado, né? O primeiro set também foi equilibrado. Mas agora eu sinto que as atletas estão mais intensas, as quatro. A Daina, a Nobile também. Elas, logicamente, elas vão tentar lutar ao máximo. É final, vale 600 pontos, a gente já comentou, $50 mil em prêmios. E realmente, para a parceria delas, seria muito interessante. Acabaram de retomar, a Nobile acabou de, né, de parar de jogar com a... Não joga mais com a Timati, trocaram agora. Mas, por outro lado, temos a Paty e a Rafa, que estão também vindo com tudo, já venceram o primeiro set, estão jogando muito bem, estão muito entrosadas, têm mais experiência jogando juntas. Então, vamos ver como é que vai ficar esse game. Bora lá. Essa bola não volta, essa bola não volta. Fica na rede. Dois a dois. Devolução de lobby. Se defendeu bem ali a Rafa Miller. Outbola, hein? Deixou passar, essa bola saiu. Essa bola saiu. Ó, teve que voltar ainda pra pegar essa bola. Uma defesa, aí acelerada aqui, ó. Agora. É. Colocou pra fora. Colocou mesmo. Tinha sobrado ali pra Nobre. Mas saiu um pouquinho. 30-0. Novamente, boa leitura da Rafaela Miller. Essa bola flutua da Flamina Daina na curta, 40-0. Segundo set, elas venceram o primeiro set por 6-3. Chance aí, né, Evandro? Quatro chances para confirmar o saque e passar na frente no placar mais uma vez. Lobby. Bola boa. Bola boa, hein? Bola boa da Flamina Daina. Vamos no replay. É, em cima da linha. 40-15. Acelerou, acelerou, acelerou na paralela. Serviço confirmado. 3-2 e é pra BT. O seu canal do Beach Tennis. Vamos, time! Play, a plataforma de gestão para a sua arena. Entre em contato e eleve o nível da sua administração. Acesse www.letsplay.me. Wanna picture.
maior academia de beach tênis do mundo. Temos 68 quadras divididas em 4 unidades com infraestrutura completa. Temos uma equipe especializada com mais de 28 profissionais. Mas tudo isso de nada adiantaria se não fossem... vocês! CT Lucas Souza, a boa energia vive aqui. Compre agora mesmo os produtos Toff e melhore seu desempenho no beach tênis. Você vai se surpreender com os resultados. Conheça toda a linha de produtos em nosso site e Instagram. Bora que bora, voltamos que voltamos, meus amigos. Voltamos que voltamos. Temos o placar nesse momento. 0-15, atleta Nicole Nobre no serviço. Bela curta ali da Rafa. Inside out, ficou na rede o gancho. Não passa não. 15 iguais. Mandar um abraço, Evandro, especial agora pro pessoal da Academia Armazém Beach Sports, que eles sempre acompanham a gente aqui nossos jogos do programa Play BT, principalmente pra Karen, pro Ronaldo e pro Babu. Muito obrigada aí pela audiência e muito obrigada por estarem comigo nas aulas. É isso aí, bora que bora. Temos no placar nesse momento 15 iguais. Defesa na parte Dias. Rafa Miller, mas a devolução é boa demais dela, italiana, Nicole Nobre. Que bola agora da Nobre. Realmente, as jogadoras elevaram o nível do jogo agora, nesse segundo set. A gente tá vendo aí muitos pontos com defesas excelentes, principalmente da Paty. E na sequência aí desse ponto, a Nobre conseguiu essa bola vencedora. Belo ponto. Bora que bora, 30-15. Paty Dias, gancho acelerado. Rafa Mir, acelera esse gancho. Vamos acompanhar aí o replay. A Nobre sai com o lobby. A Rafa faz o gancho, desce bem a bola. Põe ainda um pouquinho de efeito e é muito incisiva aí. A bola incomoda muito. 30 iguais. Out bola. 30-40. É, Wanda, olha a chance. Chance de quebra. 2 breakpoints agora para Rafa e para Paty. Isso aí, vamos acompanhar. É, bate na fita do quinto elemento. É 40 iguais. É ponto nesse segundo game, Renata Dias. E fogo no parquinho. Manda um abraço para a galera. Praia de Minas, em Itajubá, está acompanhando agora o Play BT nesse momento. Grande abraço a todos vocês aí. Muito obrigado pela audiência. Tamo junto. Praia de Minas, em Itajubá. Obrigado pela audiência de todos vocês. Bora que bora. Tiago Tavares, que é de lá também, de Itajubá. É, ele acabou de me mandar mensagem. Ele que é o proprietário. É. Obrigado pela audiência. Belo saque. Da italiana. Nicole Nobre. Belíssimo saque. Tava pressionada. Ó, sacou na 5 ali. Paty Dias dá aquele mergulho, mas essa bola não volta. Temos a igualdade no placar em 3-3 nesse momento. João Henrique. Como estão os números aí? Os números. Eu ia te chamar agora, Evandro. Será que sentiu pressão do 40 iguais? Zero. Sacou na 5. Bom, mas vamos lá. Os winners, deu uma disparada aqui pra Paty e Rafa. Estão com 17 winners contra 12 de Nicole Nobre e Flaminia Daina. É, a gente está vendo até uns winners de defesa, que está acontecendo bastante, porque realmente elas elevaram o jogo e estão sendo agressivas tanto no ataque e quanto na defesa também, Evandro. É isso aí. E a play. Bora lá, que é grande final. O jogo não para. O espetáculo não pode parar.
15-0. Daina no gancho. É lá, Mari Flamina Daina. É. Vamos acompanhar aí no replay. A Paty tinha antecipado um pouco nessa bola. E aí, quando ela tomou o lobby, chegou um pouquinho atrasada. E na sequência, a Daina mexeu muito forte. Muito. 15 iguais. Devolução de lobby, out bola, tentou surpreender. Tentou surpreender ali a Flamina. Colocou pra fora. Vai, Paty! É nossa, é nossa! 30-15. É, a galera torcendo bastante aí pra Paty e pra Rafa. O pessoal tá curtindo o jogo. Tá cheia, cheia, cheia a Arena Central. Bem cheia, lotada. Galera acompanhando em peso aí. Defesa da Paty. Out bola. 30 iguais. É, dessa vez, vou acompanhar aí. Daina saiu com lobby. Na sequência, desmexou. Mas não deu pra Paty. A bola acabou saindo um pouquinho. Game muito importante no segundo set. 3-3. 30 iguais. Paty no saque, precisando muito aí desse ponto. Ace de Paty Dias. É, na hora do vamos ver. Solta esse ace. Olha, belíssimo saque. Bem no meio, bem no meio. E quem é essa bola? Da Daina ou da Noble? É, seria um pouquinho mais da Noble. Mas realmente foi... É a zona de conflito, né? A Noble tá na diagonal dela. Da Paty. Mas sacou muito bem e não deu. Não deu pra pegar. Novamente. Rafa Miller, indecisiva. Continue o combination. 4-3 e é Play BT. O seu canal do Beach Tennis. Vamos, time! Compre agora mesmo os produtos Toff e melhore seu desempenho no Beach Tênis. Você vai se surpreender com os resultados. Conheça toda a linha de produtos em nosso site e Instagram. Condições especiais para lojistas e revendedores. Spider, o X da sua pegada. Agora com 7 novos modelos e 4 espessuras diferentes. Siga @spider_undergrip. Olha as imagens do Mané Garrincha. Olha as imagens do Mané Garrincha. Que bonito. É o beach tennis. Esporte maravilhoso. Daina no saque em 3-4. Belo smash. Ficou pra baixo. Mandar agora mais um oi pra essa galera que tá no chat aqui com a gente. Pro Edilson Júnior, pedindo um abraço pra equipe All Black, campeã do Marlo Beach Tennis, pra Fabi Brasil, pra Larissa.
para o Fábio Nalim, para o Roberto, para o Matheus Ângelo e para o Antônio Malheiros. Torcendo para a Rafa e para a Paty. 15-0. Lobby, lobby, lobby. É, gancho acelerado depois, Paty Dias. Fechando espaço aéreo aqui de Brasília. Fechando espaço aéreo aqui de Brasília. Patrícia Dias. 15 iguais. É, Evandro, já somos 7 mil aparelhos conectados. Mandar mais um abraço aqui para a Martina, para o Flávio Sormani e para a Michele Costa. Aí ela foi buscar bem esse gancho ainda. Ó, mais um lobby, agora vem smash. Paty Dias, Flamina Daina, Daina, lobby. Pra cima da Rafa, defesa da Nobre, mas é out-bola. Colocando potência, impondo o ritmo, Rafa Miller. Esse ponto foi bem interessante, a Daina tava trocando bolas ali, backhand, forehand, depois a bola sobrou pra Paty e na sequência a defesa da Nicole acabou indo pra fora. Game importante da partida, Daina sacando, 3-4, segundo set. Você tem que buscar essa energia para tentar fazer esse saque. Passamos aí de uma hora de partida com 1 hora e 9 minutos de partida nesse momento, a grande final feminina. 15:30. Contra a lobby, Rafa se defendeu. Out-bola, out-bola. 30 iguais. Esse contra-lobby da Flamina Daina. Vamos olhar. Joga a bola bem pra cima. Uma bola muito usada nos jogos e muito eficiente. Daina no saque. Out-bola. Colocou pra fora. Tentou ir pra um saque. Na 5. Foi pro ace. Foi pro limite. Essa bola acabou saindo. E temos o quê? Chance da quebra, 30-40. Famoso encosta ou dispara. Vamos ver. Vamos ver. Ou é 4-4 ou é 5-3. Ou é 4-4 ou é 5-3. Isso aconteceu também no segundo set. No primeiro set, esse mesmo cenário. Vamos ver agora. Naquela ocasião, acabou disparando Rafa Miller e Paty Dias. Vamos ver agora. Flamina Daina, concentração do atleta. E é play. Fica na rede. Fica na rede a bola da Paty Dias. Temos 40 iguais. Ponto decisivo do game, Renata. Fogo no parquinho. Fuego. Ei, temos, da mesma maneira que estava no primeiro set, Evandro, temos aí igualdade nos 40 iguais. São 2 vencidos para cada lado. Vamos ver quem leva esse para disparar ou colar. Bora lá. Encosta ou dispara. Play! Gancho, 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 vencedor! Rafaela Miller é o nome da emoção, é o nome do talento! Espetacular, espetacular, espetacular! Que bola, que bola, que bola! Que coragem! Sacando pro título! Sacando pro título nesse momento, Rafaela Miller! Olha a importância, num gancho acelerado na paralela, ela faz 5-3 e agora saca para o título. Saca para o título, que pode ser inédito aqui para Rafaela Miller e Paty Dias. Ela trabalhou bem o ponto com as bolas curtas e na sequência fez esse belo gancho na paralela. E agora saca para o jogo. Bora e lá. Título. Bora que bora, bora que bora. 15-0. Rafa Miller no serviço. Paty Dias lobby. Na paralela. É, Nicole Nobre, na coragem, na personalidade. 15 iguais. Soltou o braço aí, a Nobre.
Essa bola não estava tão fácil, ela teve que afastar um pouco para esmechar. Excelente bola. Depois esse jogo é a final masculina, meus amigos. Temos André Bará em quadra. Rafa Miller. Noble fica na rede. Fica na rede a bola, Nicole Noble. 30-15. 30-15-5-3. A dois pontos do título, Rafaela Miller e Paty Dias. A dois pontos. Ponto gigante agora para Rafa e para Paty. 30-15. Ace de Rafaela Miller. Com esse placar de 40-15. 5-3 no segundo set. Rafa Miller e Paty Dias chegam ao tão desejado match point, senhoras e senhores. Championship point. O ponto do campeonato. 40-15. Bom saque, acelerou, Rafa Miller acelera, Paty Dias, acelera e acabou. Acabou! Vitória de Paty Dias e Rafa Miller, são as campeãs do San Siris Classics 2023. Que performance, que maturidade dessa dupla. Que vem jogando com uma constância absurda, Rafaela Miller e Paty Dias. São as campeãs do San Siris Classic da temporada 2023. Impressionante como estão jogando. Parabéns também para Flamina Daina e Nicole Noble. Mas hoje o título ficou para elas. Hoje o título é de Rafa Miller e Paty Dias, que vem com uma campanha brilhante na temporada 2023. Pedindo um abraço ali, da galera ali curtindo, a torcida de Rafa Miller e Paty Dias. É, meus amigos, o título ficou pro Brasil. Ficou pro Brasil e pra Venezuela. Que jogo, Renata Dias. É, vitória espetacular aqui da Rafa Miller e da Paty Dias. Jogaram bem demais. Que fase dessa dupla. Acabaram de ser campeãs mundiais e na sequência já venceram o Saint Series aqui, Brasília Classic. Elas venceram essa partida por 6-3, 6-3, em cima da Flamina Daina e da Nicole Noble, que também fizeram uma excelente campanha no torneio. Parabéns para as jogadoras. Mas hoje, a Rafa e a Paty foram demais, elevaram o nível, venceram aí em dois sets, não perderam sets na competição inteira e mostraram que estão aí, estão na luta, em rumo ao número 1. É, realmente, que linda performance. João Henrique, vamos ver se vai dar tempo, eu acho que ainda não vai dar, daqui a pouco chamo você. Calma que vai dar tempo, João, falar ainda aí. Calma que a Rafa Miller está indo ali para a entrevista com a Jana Arouca. Cumpriu os protocolos todos aqui. Bora lá com as campeãs, Rafaela Miller e Paty Dias, campeãs do Series Class 2023. Bora lá com a Jana, é contigo. É isso aí, fãs do esporte, amantes e amigos do Beach Tennis, estou com elas estão comigo e agora a gente vai cumprir rapidamente o protocolo da ITF. Paty Dias, Rafa Miller, Champions of... What a performance, what a match, what a... You are amazing, Paty! Share with us this moment. No, I cannot describe really with words, I'm about to cry. Because it's difficult. It's difficult to arrive. It's difficult to win. It's difficult to maintain. It's difficult to stay motivated and work hard. And we're doing it. We're doing it. We're supporting each other. Even in difficult times, we're together. And this is amazing for sure. Paolo is our angel. Paolo is doing an amazing job. I know he's watching. I know maybe he's crying. So I'm super happy. Thank you for everything. And I'm super happy, really. Agora, em português, para vocês sentirem a emoção, estamos ao vivo pelo programa Play VT, ESPN 4 e também Star Plus, Rafa Miller, Paty Dias. Podemos dizer que o título foi para o Brasil, porque disso tudo aqui,
pouco mais da metade já é brasileira, né? Rafa, vamos falar aqui, esse momento realmente trabalha... A gente não precisa nem falar, né? Daqui a pouco a gente vai colocar o GC do Paolo aqui, o contato, né? Pra o pessoal vai querer procurá-lo. Que performance de vocês? Não, com certeza, ainda sem acreditar. É a primeira vez que a gente ganha Brasília, a gente queria muito esse título. Muito feliz com o nosso desempenho dentro de quadra. Realmente, eu acho que o mais importante foi lutar até o final. A gente abriu algumas vantagens ali, depois elas buscaram. É difícil se manter, mas a gente conseguiu. E incrível, obrigado Paolo, obrigado toda a torcida, tô muito feliz. É isso aí, Paty, feliz hein? Da mesma forma. Olha, what a defense, porque você é defesa pura, hein, Paty? E um ponto interessante que a gente pontuou na transmissão, né, Evandro Rufino deve ter feito a mesma coisa, junto com a Renata, eu, Salomão, Julia Fonte. O seu saque, né, você sempre foi uma atleta que sofreu, né, para confirmações. E nesse torneio, especialmente, você tá vindo muito firme nesse fundamento também. O Paolo, né? Foi na conta dele. A gente vem trabalhando tudo, realmente, cada fundamento. Eu acho que as duas melhoramos no saque. Eu saco contra o vento, então fica mais fácil para mim fazer realmente confirmar o meu saque. Eu acho que hoje realmente não foi dos meus melhores dias. Não na garra, mas a minha precisão, realmente, eu estava um pouco tensa. Eu não consegui fazer o que eu queria com a bola, realmente, ia para onde talvez às vezes não pensava, mas eu estive ali, realmente... Foi o que fez a diferença. Eu fiz algumas defesas, porque talvez as minhas bolas anteriores não eram muito boas. Acabei compensando com a minha energia. Isso faz parte. E eu sou assim, né? É isso aí. Então, parabéns, meninas. Aproveitem demais esse título. Nos vemos na semana que vem. Posso? Só vai. Só vai. Segunda-feira, aniversário da Paty, de 32 anos. Gran Canaria, ela ganhou pra mim, então esse eu ganhei pra ela. Aí sim, fomos surpreendidos, mais ou menos surpreendidos, porque a gente tá sempre acompanhando vocês, sabe do potencial e a gente fica muito feliz com cada vitória e a gente celebra junto. Vão lá assinar a câmera compartilhada do Play, ESPN, Star Plus, Paty Dias, Rafa Miller, avisa que são elas, tem campeãs aqui em quadra. É, avisa que são elas, assinando a câmera do Play BT, Rafa Miller e Paty Dias, deixando a sua assinatura de campeã do Sun Series Classic 2023. E agora, João Henrique, os números aumentam em BT Análise na área. É, Evandro, tivemos aí uma vitória parciais de duplo 6-3, né, para Rafa Miller e Paty Dias contra a Flaminia Dain e Nicole Nobre. Vamos falar rapidamente aí dos números nos aces. Foram 4 aces para Rafa e Paty contra 1 de Flaminia e Nicole. No aproveitamento de saque, 96% de aproveitamento para Miller e Paty contra 89% de Flaminia e Nicole Nobre. Um número um pouquinho mais abaixo, né, do que a gente está acostumado. Geralmente os atletas ficam ali na faixa de 95%, 98% de aproveitamento. Nos erros de devolução, 8 para Rafa e Paty contra 4 de Daina e Nobre. Nos erros não forçados, igualdade, 14 erros não forçados para cada lado. Nos winners a gente vê uma diferença, 19 winners para Rafa e Paty contra 15 de Flaminia e Nicole. Nos breakpoints, em 13 oportunidades, Rafa e Paty quebraram 5 vezes suas adversárias com 39% de aproveitamento. Já Daina e Nobre tiveram aí 50% de aproveitamento em 4 oportunidades, quebraram 2 vezes. Nos 40 iguais, 5 no total da partida, 3 para Rafa e Paty, 2 para Daina e Nobre. E por fim, a gente vai ver uma diferença bem, bem grande aí nos pontos marcados, 60 para Rafa Miller e Paty Dias contra 47 de Flaminia Daina e Nicole Nobre, que são 13 pontos de diferença aí, Evandro. Desde quarta-feira com os jogos do Quali até este sábado, quando foram conhecidos as boa, grandes João, boa, João. Do maior torneio. Boas palavras, vamos acompanhar agora aqui a cerimônia de premiação. Vamos acompanhar o Barrinha nas palavras. Pelas quadras montadas aqui, passaram os melhores atletas do mundo, além de amadores que disputaram o Brasil Beach Tennis Cup nas mais diferentes categorias. Convidamos as autoridades presentes a compor nosso quadro de honra. Senhor Bruno Ferreira, diretor do torneio. Senhor Gelson Kleber, presidente da ABAI. Senhora Denise Porto, vice-presidente da Federação Brasiliense de Tênis. Senhor Jefferson Pinto, coordenador de beach tênis da Confederação Brasileira de Tênis. Senhor Ben Phillips,
Head de Beach Tênis da ITF. Senhor Guilherme Heineken, diretor de programas sociais do SESC Distrito Federal. Senhora Liana Kerikian, diretora de comunicação da Decathlon Brasil. Senhor Adolfo Pellegrino, diretor da marca Sandever. Senhora Juliana Bonfante, chefe de gabinete da vice-governadora Celina Leão. Senhora Shirley Fonseca, representante do Banco BRB. Para premiar a dupla vice-campeã do torneio, convido o senhor Guilherme Heineken, diretor de programas sociais do SESC, e senhora Liana Kerikian, diretora de comunicação da Decathlon Brasil. Convidamos a dupla vice-campeã Flaminia Daina e Nicole Nobili. Cerimônia de premiação aí das vice-campeãs do Sun Series Classic aqui de Brasília. Flaminia Daina e Nicole Nobili são as vice-campeãs. Belíssimo evento, belíssimo evento. Para premiar a dupla campeã do ITF Sand Series Brasília Classic Decathlon 2023, apresentado pelo Banco BRB, convidamos senhora Juliana Bonfante, chefe de gabinete da vice-governadora Celina Leão, e senhora Shirley Fonseca, representante do BRB. Convido então a dupla campeã, Paty Dias e Rafa Miller. É título do Brasil. A família e Paty Dias, que fase que elas estão, espetacular. Estão ganhando tudo mais um pouco. O senhor Adolfo Pellegrino, diretor da marca Sandever, para entregar a premiação Decathlon para a dupla campeã. Esse é o vale da dupla campeã. Pegou o checão. É, lembrando que a dupla campeã vai levar $10,000 para casa e as vice-campeãs $6,000. Agradecemos a presença de todas as autoridades e aos nossos patrocinadores, o ITF Sand Series Decathlon Brasília Classic 2023, apresentado pelo Banco BRB, tem o patrocínio Master Decathlon, patrocínio de Meliá Brasil 21, SESC do Distrito Federal, Alto Giro e Corona. É isso aí, galera. Essa foi a premiação para vocês. A gente vai derrubar essa transmissão e na sequência voltamos com a categoria masculina profissional de beach tênis. Porque é pela EBT. O seu canal do beach tênis. Vamos, time! A transmissão do Sand Series Classic de Brasília no Play BT é um oferecimento de Mormai, Heroes, Zeke, Kona, Zandi, Nox, Client, Toff, Beno Sports, Let's Play, Hoop,
CT Lucas Souza, CN Empreendimentos, Fiat Trevisul, Triple Wonder, Planeta Beatsport, Maniacs, Vital Alimentos, Dual Sports, Ocean Air. E o Play BT tem o apoio de Squad, Work, Aholicris e BT Análises.